pessoal, olha aí como é que tá hoje a barragem de Quixeramobim, Ceará. Dia 5 de abril de 2023. São 10 horas da manhã. Olha como tá lindo. Aumentando muito mesmo a sangria, viu? Muita água mesmo que vai para o açude Banabuiú. Tá lindo. Deixa eu filmar aqui ao lado para vocês verem. Muita, muita água mesmo. A gente só tem que agradecer a Deus, né, não? E vai aumentar mais ainda, viu? Se Deus quiser, o açude Fogareiro vai verter esse ano. Pra poder mandar mais água ainda para o açude Banabuiú. Quixeramobim no Ceará. Começou a verter a sangria dela foi no dia 2. Hoje é 5, né? 4 dias hoje. E tá lindo, lindo mesmo, viu aqui? Banabuiú, que se prepara, viu? Tá chegando muita água mesmo aí no açude.